크기에 맞춰서 마늘을 잘 맞게 이렇게. 어머머머! 이렇게. Corta aí um pouquinho na frente, que tá muito alto. Não era assim não, ma! Não era assim não! Ô, pra aí! Não era assim não, menino! Oh, meu Deus, miserável! Ó, oh, pra aí! Toda vez que eu corto meu cabelo... Já tá aqui. Ai! Ai, miserável! Miserável!